Distribuição Alfa Filmes. Fervura máxima. Versão brasileira Mega Som. Para Hong Kong. E a sua mulher? Ela não se preocupa com o seu trabalho? Não, não, não tem perigo. Acho que ela prefere rezar, sabe? Ótimo. Você tem uma mulher e tanto, hein? Casa de chá, Wyndham. Oi, estão bonitos hoje. Como sempre. Posso levar o jornal? Pode levar, sim. Eu só olho por cima. Tem direito de cor. Escuta, os idiotas já chegaram? Três deles. O rei ainda não. Fico olhando, hein? Agora está me ouvindo? Fale. O que está acontecendo? Tudo certo. Estamos prontos para cenas de brutalidade policial. Muito engraçado. Mas isso é sério, não esqueça. Rosas brancas. Já pensou em deixar Hong Kong e ir embora daqui? Ah, não. Não pensei, Tequila. Eu sou de Hong Kong. Vou morrer nessa cidade. Não quero ir embora para lugar nenhum. Onde eu vou ter uma comida fantástica como essa? No restaurante chinês, qualquer um. Mas a daqui é muito melhor. Rosas brancas. Me diz uma coisa. Quantos anos tem seu filho? Tem 7. Tem uma foto dele aqui. Você quer ver? Quer. Onde é que vocês estavam? Estamos há horas esperando. Oi, cara. Vamos sentar, vamos sentar. Vamos sentar, senta aí.
Pegamos uns pássaros lindos. É mesmo? O que vocês não querem achar? Não estou achando. Os chineses fazem armas ótimas. São as melhores. É, eu gosto delas. Preço muito bom, sabia? É, são feitas na China. Atravessam dois barris de petróleo e matam o cara. Opa. Matam mesmo. Está vendendo essa merda? Ei, está vendendo essa merda? Ei, eu não vendo merda. Isso vai deixar a gente rir. Olha só, repara que gostou. Essa é bom de ver. Custa muito dinheiro. Olha aí, cara, o que você está fazendo? Olha só, ferido? Fica aí. Thank you.
Claro. Você é um idiota. Com arma na mão é super-óbico. Duas é Deus. Sabe quem acabou de matar aí dentro? Quem? Uma das minhas testemunhas-chave. Eu queria aquele palhaço há muito tempo, mas queria vivo e quase tive. Graças a você, eu nunca mais vou ter. Os imbecis terem escapado. Você mudou muito, Tequila. Você era sensível na escola de polícia. Agora ficou durão. Muito durão, é? Eles são mais. Ele era um grande amigo. Não podemos ser tudo o que queremos. O tio Roy quer saber por que o traiu.
Escute, eu não traí ele, verdade? Traiu sim. Você lembra o que houve? Foi tudo muito rápido. Foi como num sonho. Qual é a história? Está morto há umas 2 horas. Tiro queima roupa. Sem resistência. Ninguém achou a arma? Ainda não. Esse homem não me é estranho. Acho que já vi essa cara no fichário. Olha só, não é o que procuramos? Com certeza. Quero isso em meia hora. Certo. O cara morto era malaio. Terrorista contrabandeou armas entre 78 e 81 na Ásia e África do Norte. Malásia, Tailândia e Singapura. Todos queriam botar a mão nele. Veio para Hong Kong em 85, contrabando de armas. Trabalhava para o tio Roy, mas isso acabou quando Johnny Wong assumiu. Sabemos qual foi a arma do crime e está arquivada. É uma pistola Davis 32, mas não temos registro de nenhuma dessas. Acho que é só o que conseguimos. Minha nossa, eu não posso alugar nem um chiqueiro. Eu não poderia pagar. Como é que eu vou trabalhar sem um lugar decente onde eu possa morar? Só porque eu sou solteiro, o governo não me dá uma casa. Eu acho que eu vou morar na rua. Ah, vê se não enche, cara. Por que não fica na série? 300 por dia, desconto pra estadia longa. É, por que não tem? O clube de jazz, no clube de jazz. Pelo menos vai escutar muito sax por lá. Ei, quem é que está mandando flores pra senhora? Ela tem recebido muitas. E isso é ilegal, é? É. Entre. Senhora, mais flores. Ah, obrigada. Está sozinha em algum lugar ou alguém está te chamando? Thank you.
Me ajude. Minha vida amorosa está destruída. Eu e minha amada estamos sozinhos e precisando de ajuda. Obrigado. Apreciaria a sua atenção. Tequila? O que foi? Está doente? Para que tudo isso? Eu estou doente, sim. Coração partido? Bom, se a gente voltasse... Isso é perfeito. E ficar sentada durante anos esperando que você cresça. Eu não sabia que você gostava de rosas. Eu não sabia? Você nunca me disse. Ah, também nunca disse a ele que é muito mais interessado em mim do que você. Dá só uma olhada. P.S. Quer saber se você precisa de um homem para tudo? Eu sei ler. E já li isso. Obrigada. Está em algum lugar sozinha ou alguém está te amando? Obrigada. Mi sol la sol sol fa fa mi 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 re re si re do. Não é re re. É la la si re do. Tá bom. Mais alguma coisa? Nada. Eu trouxe suas coisas. Quieto. Suas cuecas. Viram? Ela ficou feliz com as flores. Verdade? Eu nem sabia que ela gostava de rosas. Você bem que podia ter mandado algumas. Se ela ficar boazinha, eu mando. Que isso? Mi sol la... Está em algum lugar só. Você agradeceu? Obrigada. Mi sol la sol sol fa. Mi sol la sol fa. Leão perto da armadilha. Pare a investigação. Superintendente, o que foi? O caso das armas, como vai? No momento, não temos muita coisa. Então consiga. Sim, senhor. Sai daí, cara. Pronto! Venha cá. Tô indo. As ordens, senhor. Comam. Já comi. Comeu pouco. E homens famintos não trabalham bem. Oi, pessoal. Oi, tio Roy. Trouxe carne. Ótimo trabalho na biblioteca. É o meu trabalho. Certo. E ela, não esqueça de quem deixou a arma lá. Valeu. Por isso que ele precisa comer. O tio Roy trata a gente como criança, sempre fazendo a gente comer mais. Sou da antiga, hein? E sei que coragem e respeito são difíceis. Sou antiquado. E funciona, nós o respeitamos. Alan, se eu fizesse algo errado, como me trataria? Tem gente pior do que você. É só uma ideia. Por que não dá um tempo no Havaí? Pode até gostar, talvez queira ficar. E pode ser um novo lá. Eu nasci nesse país e vou morrer aqui. Alan, eu tenho responsabilidades. Não posso ir embora assim. Eu só achei que ia gostar. E aí, cara? Vai, vou levar. Ei, tio Roy. Oi. Tá aqui, estamos trate de ficar esperto. Jamais confie nele. Minhas desculpas. Olha, mãos vazias. E as minhas cheias. Você devia falar mais, não fala menos. E aí, o que é? Você devia falar menos. Ô, Johnny.
Ele quer bater um papo. A América do Sul quer as armas agora. Não temos. O que vamos fazer? Tá, arranje outro fornecedor. Se não podemos fazer isso, quem pode, hein? Eu não quero falar bobagem, mas a casa de chá já era. É Johnny. Ei, Johnny. Confia no Alan. Temos que arriscar. Jimmy merece isso e viver é correr alguns riscos. Ei, como vai? Desculpa o atraso, Johnny. Como vai? Bem. Olha, esse é o Alan. Ah, eu não preciso apresentar. Tudo bem? Esse é o Alan. Não nos vimos em algum lugar? Eu sou antissocial. Sempre muito ocupado. Sente-se. Eu vou ser franco. Eu gosto do seu estilo. Feliz com o tio Roy? Sim. Alan, devia ser mais ambicioso. Com seu talento, poderíamos ganhar muito mais. Meu negócio com armas é dinheiro grande. No mundo inteiro. Johnny está onde há guerras. Muitas coisas acabam saindo de moda. Todas, exceto a guerra, meu amigo. E quando digo dinheiro grande, é mesmo. Todos sabem que tenho toque de Midas. Então, eu vou ter você? Enquanto o tio Roy viver, eu sou leal a ele. Leal a ele. Eu gosto de lealdade. Paguei uma fortuna para ter o Jimmy trabalhando comigo. E você acabou com ótimos negócios que ele trouxe. Fez isso com uma bala. Talento como o seu está para nascer. Eu te perdoo. Eu respeito a honestidade. Mas eu vim até aqui conhecer você. E não falar de negócios. Tá? Então entendeu. Eu gosto do seu estilo. É, você ficou numa boa com o último carregamento, hein? Tudo que essa é Johnny Wong. Droga, mas o que é isso? Me ajuda aqui. Vamos tirar essa porcaria do Pedro. Contrabandistas mortos em confronto com a polícia. Policiais e populares mortos no ataque aos gangsters. Quadrilhas desafiam a lei no contrabando de armas. É a polícia. Você está morto, cara. Espera, segura aí. Você está pensando o quê, hein? Parem. Parem. Escuta aqui, miserável. Você matou o Tira. Matou na casa de chá. E ele era meu amigo. Seus homens também mataram uma porção de gente inocente. Agora o caso é comigo. Se descobrir alguma coisa, eu desfolo. Um presente. Ei, olha aí, amigo. Um presente. Eu não acho um bom lugar para matá-lo. Calma. Não diz ele? É um peixe muito pequeno. Que desperdício. Eu quero o grandão. Quero esperar. Vai custar caro. E quanto vai ser? 100 mil. A polícia não vai cobrir. 20. Vou arriscar o pescoço por você. Vão botar um revólver na minha cabeça. Sem limpo. Tá, para com a choradeira. É 20. Pegar ou largar? Mamãe sempre me quis longe dos tios. Johnny vai roubar a carga de Roy essa noite, nesse negócio. Cuidado com ele, Tequila. Ele não bate bem. Eu te vejo depois da festa, no clube de jazz. Certo. Vou mandar os peixes para os seus pais.
Obrigado. Te vejo quando der. Te vejo por aí. É claro. Ah, o dinheiro está no balde. Chegaram as flores. Ah, obrigada. Tantos, tantos sonhos estão batendo a sua porta. Fá, fá, sol, lá, lá, si, do, lá, sol, sol. Eles vivem, eles morrem. Lá, sol, sol, mi, lá, sol, sol. Chamei vocês aqui porque temos que estar preparados. Vai ser essa noite. O chefe Pang deu o sim? Eu sou o sim. Alô, Armory? Aqui é Blanhardt. Meu chefe quer artilharia pesada essa noite. Tá, eu chego depois. Não pergunte, depois eu falo. Lá, sol, fá, lá, si, dó, si, sol, sol, fá, sol, sol, ré, fá, sol, sol, mi. Não morda o próprio rabo de novo. Não vamos precisar de reforço. Não, não é uma guerra. A gente dá conta disso. Fora os dois. Fora, fora, fora! Sim, senhor. Roubaram as armas de dois tiras. Investigue. E não se meta no caso do contrabando, certo? Eu passei Deus sabe quantas horas investigando esse caso podre. E você disse para não me meter? Cale a boca! E faça o que eu mandei. Talvez queira me bater de novo. Quer curtida palhaçada? Essa sala é minha e eu tenho respeito. A sala pode ser sua, Tequila, mas a delegacia é minha. Por isso, escute, isso é uma ordem. Você não passa de um grande merda. E lugar de merda é ali no banheiro. Tá bom? Alô, Alan. Preciso da sua ajuda essa noite. Eu sei que posso contar com você. Certo, o que posso dizer se não sim? Vou mandar alguém te buscar. Essa noite, tá certo. Você quer que eu roube meu próprio chefe? Quero, e quero também que o mate. Eu não vou forçá-lo. Só quero saber se podemos ser sócios. Ter você seria perfeito. Conquistaremos o mundo, ou me mate essa noite. Sem lamentações. Eu tenho a minha.
Já o destruiu. Não é preciso matá-lo. E você acha que ele não vai me apontar uma arma? Sem chance. Nesse mundo, quem empunha uma arma, manda. A verdade é que ele está no meu caminho. E ele tem que morrer. Ele não quer grana alta, mas eu quero. Com preços baixos, ele me arrasa, entendeu? Eu já perdi bastante. Eu não tenho culpa. O que importa é o que temos, e não como conseguimos. Tudo agora depende de você, Alan. Se não puder liquidar com o velho quando ele chegar aqui, eu posso. Eu conheço a sua laia. Vamos! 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 Vam
O que está acontecendo? Proteja o tio Roy! Proteja o tio Roy! Proteja o tio Roy! Pega ele, pega ele. Alan, seu traidor, você está morto, seu merda do inferno. Tony, largue a arma. Largue. E vocês também. Largue. Largue as armas. Alan. Estou vendo que esse é o nosso fim. Tio Roy. Por que as armas estão no chão? Está se rendendo ou morrendo de medo? Caralho! Parem, seus idiotas! Deixem as armas no chão! Idiotas! Parem! Parem agora! Parem! Johnny. Eu, tudo bem. Mas não precisa matar meu pessoal. Johnny, ele está certo. Por que desperdiçar balas com merda? Você quem decide. O que você quiser, a escolha é sua. Johnny, você é inteligente. Quero falar com o Alan sozinho. Sim ou não? Tio Roy precisa mais do que palavras. Agora, as coisas mudaram. Isso nem sempre me agrada, mas nem sempre é a escolha. Como o Havaí, por exemplo. Não fui por saber que esse dia chegaria. Alguém ia acabar me pegando. Mas eu errei com você, Alan. Errei num julgamento. Uma fatalidade. Por favor, solte os rapazes. Eu morreria feliz. Mas não pelas mãos desses palhaços e seu chefe de merda. Eu quero que você me mate, Alan. Matá-lo? Me mate! Vamos, me mate! Acabe o serviço. Não há saída. Você me mata ou eu mato você. Vai! Ajude! Parado! Tio Roy! Fora. Então eu vou matar. Não vale a pena.
Você mata. Tá. Quem é ele?
Minha arma pifada e ele não me matou. Já te falei, fique longe desse caso. Me diz quem é ele! Um duplo. Um duplo? Então tá bom. Se alguém tem a solução, é o duplo. Se eu encontrar com ele, é um tira morto. Só queria que soubesse. Obrigado. Sargento Yuen, volte aqui! Não preciso te falar de meus motivos. É bom lembrar disso. Seria mais esperto se falasse. Por ter ficado por fora, eu quase matei um tira. Você é mesmo esperto. Para falar a verdade, na casa de chá, você matou. É, acontece. Não foi a primeira vez que houve acidente. Por favor, um sacrifício. Por ser um policial sempre sacrifica a sua vida. Sacrifica? Sim. É isso que você pensa? É bom nos contar quem é policial e quem são os ladrões. Ou quer que nos matemos uns aos outros? É melhor voltar ao trabalho e esquecer as perguntas. Vou te falar uma coisa, Sargento Yuen. Está sob meu comando e não o contrário. Perguntas. Existem milhões de perguntas sempre sem respostas. Por que os tiras precisam de bandidos e os bandidos não? Por que os tiras têm que fazer relatório quando usam armas e os bandidos não? E por que bandidos são inocentes até prova em contrário? E atrás dessa prova estamos nós. Por que temos que provar quem são os culpados? Por quê? Hã? Se eu tivesse a resposta para isso, eu seria o chefe. Não é verdade? Eu só digo o seguinte. Eu perdi um amigo naquela maldita casa de chá. Ninguém dá a mínima para o que acontece comigo. Mas vou pegar aqueles contrabandistas e matá-los. E vou acertar qualquer um que tentar me impedir. Sargento! Se sair da linha de novo, vai ficar desempregado. Só mais um probleminha. Ah, não enche! Isso é que é ser o tiro. Não podemos atacar o sistema, mesmo quando temos razão. Às vezes eu achava que alguns problemas podiam ser justificados, mas quando os canalhas se safavam, eu perdia a fé. Mas no fim do dia, eu me recuperava. E se não resolvesse os casos? Ah, o suicídio. E não podia ser pior, hein? Às vezes, sim. Ei, pessoal, veja só o que eu consegui. Levei 2 dias para descolar. Precisa ver, mora em Clear Hill. Foxy, foi um trabalhão, hein? Podia ser fácil, cara. E aí? Pang diz que é um duplo. Cuidado, ele está coberto. Muito cuidado. Se chegar nele, diga que não é preciso matar nem ser morto para resolver um caso. Há outros meios. Conhece um cara chamado... Vodka? Vodka não, é tequila. Um tira da pesada. Eu não estou nem aí para o que ele é. Manda ele ficar longe. Esse cara é um desastre. Eu não quero problemas. Você quer outra morte no departamento? Deixa comigo. Eu pago ele. Consiga guia de exportação. Se o Johnny não fizer o carregamento, ninguém saberá onde fica o arsenal. Me dá um dia, está bem? A alfândega é difícil. Acalme-se, certo? Vai ter o que quer. Incluindo a minha conta na Suíça? Está aberto. E aquela casa em Guam? Ela tem muro e tem jardim? Não vou aceitar isso. Se não quiser fazer o trabalho, está liberado. E viver aonde? Cai na real. Eu te vejo. E o que foi? Não confia em mim? Sabe que eu sou um homem correto, superintendente. É seu aniversário. Não esqueci. Um presente. Eu tinha esquecido. Sabe, de tanto bancar o gangster, eu não sei qual eu é verdadeiro. Você foi o único que lembrou do meu aniversário. Obrigado. Não esqueça isso. Thank you.
O que foi? A Ed está nervoso em busca de vingança? O que você é, afinal? Você não é um bandido, mas também não é um tira. O que, que você é? É um sargento? Inspetor? É o Coringa? Devo bater continência? Se quiser. Para você, eu sou um bandido. Para mim, amanhã, eu sou um filho. E para os duplos, eu sou um herói. Podemos ser amigos? Você está armado. Se me mandar ordenhar uma vaca, eu vou ordenhar. Lamento. Eu detesto leite. Por que tantos pássaros? É terapia? Você se sente sozinho aqui? Saiba que eu sempre odiei fazer isso. Eu faço um sempre que mato alguém. O que você acha? Quer que eu faça o seu? Não, obrigado. Se você for morto, quem vai fazer o seu? Que tal trabalharmos juntos? Faríamos um gigante para o Johnny Wong. Eu ando sem tempo. Você vai fazer. Eu vou embora. Detesto enterro de amigos. Eu sempre toco quando isso acontece. Um tira morre e eu faço música para ele. E eu não pretendo fazer música para você. Como a gente faz contato? Eu te mando um passo. Tudo bem. Tá por sua conta. Duas caras, caralho, seu filho da... Revistem tudo! Eu estava atrás desse cara há muito tempo. Agora, é um dos nossos. Vou cuidar de você. Tá. Um hospital! Vai ser muito bem tratado, eu prometo. Não é preciso, eu vou ficar bom. Vamos, não seja idiota. Não enche, você precisa. É só esperar. Obrigada. É pronto-socorro? É por ali, senhor. Enfermeira, enfermeira. O meu amigo foi ferido no olho, ele está muito mal. Precisa de um médico. Vamos, tem que ser rápido. Cidade, rápido. Por aqui, vamos. Fica tranquilo, amigo. Prepare a minha sala rápido. Não.
Mas, por favor, já estamos aqui a hora. Mas nós estamos na frente. Olhem isso. Enfermeira, um minuto. Estão de cima para baixo. São profundos e contêm pólvora. Você... Não quero que esse paciente seja fichado. Ninguém deve saber que ele está nesse quarto, entendeu? Sabemos que foi o Fox que te traiu. Contou pra gente do Roy. Dessa forma, sabia onde você estava. Vai pagar por isso. Não se preocupe, eu cuido disso. Talvez seja melhor que melhore antes. Deixe que eu cuido. O Fox é mesmo um traidor? Ele trabalha para dois senhores. Trabalha para os Tiras e para nós. Ele me contou sobre o arsenal de Roy. Traidor! Ele pode entregar o seu também. Foi burrice contar a ele. Eu mato aquele desgraçado. Deixa que eu cuido dele. O que contou aos nossos amigos Tiras? Eu não contei nada. Pra quê? Está se fazendo de besta! Você não contou como os Tiras sabiam da desova? Eu gostaria de saber. Tem mais dedo duro que bandidos nessa gangue. Sabia disso? Greg, ele é amigo. Certo ou errado, não importa. Eu e ele corremos sério perigo no momento. Se estivesse no meu lugar, o que você faria? Se fosse meu amigo, não hesitaria um segundo, sendo certo ou errado. Se ainda fosse um Tira, eu o ajudaria. Que personalidade, hein? Não sou eu, Negão. É o cara lá em cima. Foxy! Foxy! O que aconteceu com você? Foxy, o que foi? O arsenal de Chang. Onde está? Hospital. Maple. Foxy. Greg, liga para minha namorada. Diz para ela me encontrar no hospital. Certo. Obrigado. Eu, fui eu quem trouxe. Inspetor Yuen, polícia. Preencho a ficha depois. Muito obrigado. Eu sou o responsável. Enfermeira, pressão. Baixa, 8/5. Pupilas? Dilatadas. Enfermeira, mais oxigênio.
O que está acontecendo? É o tal do Foxy. Ele ainda está vivo. Aposto que abriu o bico. Me deixa cuidar dele. Você? Tudo bem. Dessa vez eu não erro. Mate o tira também. Eu não estou convencido. Põe a gente com ele. Só por precaução. O cara é meu amigo. Me diz, como é que ele está? Se não fosse o isqueiro no casaco, estaria morto. Ele pode falar? Ainda não, vai repousar. Explodiu o oxigênio. Então desliga, desliga. Já está meio morto, dá um tempo. Já estou morto. Mas antes de ir, quero provar que sou o melhor. Você já provou isso? Alguém sabe? O carregamento de armas está no porão desse hospital. Eu sou esperto ou não, hein? Quando eu resolver esse caso, 10% é seu. Eu não vou ver a cor. É com você. O espetáculo é seu. Você é parte dele. Desce aqui, vai. Agora descansa. Quem está fumando? Ninguém. Não sabia que é perigoso? Sabia, por isso que eu apaguei. Não fume de novo. Hora do seu remédio. Por favor, tranquilo, injeção não. Eles vão me matar. Relaxa, é para isso que eu estou aqui. Um cavaleiro mandou entregar para o senhor. Para onde estão me levando, hein? Para um lugar seguro. Um dos meus homens está protegendo uma testemunha. Em que quarto ele está? 3301. Brancas de novo. Não podia ser mais original? Qual o problema? Para um tira disfarçado. É irrelevante. O gosto é meu. Rosa é muito óbvio. Está muito na vista. Cadê o Fox? Está ali atrás. E o arsenal do Johnny? Isso eu já não sei. Não vamos mais perder tempo. Eu não aceito pressão. Thank you.
Diz para mim onde está o arsenal. Eu estou segurando uma barra por Fox ter escapado. Tá difícil para mim. Quando eu era duplo, os tiras queriam me matar. Agora que eu sou tira, todo mundo quer me matar, cara. Eu estou com medo. Eu só estou querendo resolver logo esse caso. Por que, que você está complicando? Não está sendo realista. Tudo bem, a gente prende os cretinos, e daí? Vai pegar o seu dinheiro e um novo passaporte. Mas o que vai fazer da vida? Onde vem esse pai? Precisa ser operado. Depois do que você fez, a polícia não vai agradecer, não. Aldrich já está esquecido. Então acorda. Vamos. Estava preocupado. Vem cá. O que conseguiu? Uma galeria de aço foi construída no porão deste hospital. Levaram 4 meses para construí-la. Fox contou antes de morrer. Fox está morto? É, ele está sim. É, eu não te apresentei. Essa é minha garota, Teresa. Oi. Suas flores vão para ela. Tem muito bom gosto. Obrigado. Eu escolho qualquer flor. Ela detesta rosas brancas. Ah, isso não é verdade. Um pequeno arranca-rabo? Oh, trivial. Ah, a gente briga de vez em quando, mas no fim dá certo. Telefona para o Pang, manda ele vir para cá. Me espera aqui e quando receber meu sinal, remova os pacientes. E que sinal vai ser esse? Qual? Eu mando flores. Flores? Uhum. Vai me mandar flores? Uhum. Uma boa ideia, hein? Eu aprendi com ele. Obrigado. Aproximadamente em 30 minutos. Sabe o que tem que fazer, não sabe? Uhum. Podemos ir? B2. Senhor Pank, grupo hospitalar, precisa vir agora mesmo. Você é novo aqui? Sou, sim. Como se chama? Doutor. Eu quero ver um médico. O que está sentindo? Febre, eu acho. O que você tem aí? Eu quero ver. Ah, você não vai gostar. Ele está um caco. Está com os olhos para fora das órbitas. As tripas estão fora da barriga.
O meu estilo continua excelente. Já está melhor que o meu. Isso eu pude notar. Desculpe. Desculpe. Tereza Xing vai ser atendida agora. Passe todos na minha frente, por favor. Eu não preciso de médico, estou bem. Tenho certeza de que precisa de um médico. Ah, eu já disse, não preciso. Deve estar calma, é uma profissional. Deve ser na outra. Cadê os parceiros terríveis? Estão no necrotério. Está vendo? Gavetas vazias. Jota, 1, 2, 3, 4. E agora, como vamos sair? A gente não vai sair já. E o Alan? Já sabe quem é ele. A operação toda depende inteiramente dele. Sem dúvida, ele sabe que está correndo grande perigo. Que Deus o proteja. Tequila está lá. Não se interessa por ele? Também está em perigo. Que favoritismo. Está sempre no pé dele. Sempre agredindo. Não entende nada. Desculpe. Não. Desculpe mesmo. Qual é o plano? Eu espero um sinal. Quando eu receber rosas, vamos retirar os pacientes. Sim, senhora. É uma boa ideia chamar a atenção. Sempre abre as portas. Abre, vai. Abre. Por que é tão babaca, hein? Esse caso nem é seu. Você está nele de imbecil que é. Bom, eu não concordo. Na minha opinião, a essa altura, esse caso tem tudo a ver comigo. Se todo policial fosse vaidoso como você, Hong Kong estaria morta. Por que não para de bancar a vítima? E deixa que eu abra a porta. Thank you.
que ano você se formou? Ou não se formou? Talvez. Ótimo. Seria interessante descobrir quem foi o professor que fez de você esse estúpido colossal. Pang disse para não desperdiçar. Não estou desperdiçando. Senhor Wong, matamos o Fox, mas o Allen e o Tira desapareceram. Quero todos aqui agora mesmo. Senhor Quang, é hora de tirar todo mundo. Achei essa rosa no meu bolso. Junte todos. Thank you.
estão no porão. Desculpe, senhor homem. Culpa nossa. Sabe que eu odeio? Dois tipos de gente. Tiras sujos e hienas que traem seus chefes. Tira, traidor! Mas se sua informação for incorreta, vamos causar um grande pânico e muitos pacientes vão se ferir. Quem assume isso? A polícia. O senhor tem que manter a ordem, prender pessoas. Mas eu sou médico, eu curo. Não posso arriscar vidas baseado apenas em suposições. Alarme falso! Vocês todos voltem a seus postos! Doutor, a lei obriga a evacuar o local em caso de incêndio. Disse que era seguro. Ligue o gás. Sim. Sem chance de fracasso agora. Inocentes vão morrer. Ainda temos tempo. Insista na remoção dos pacientes. Tira, nojento. Eu tenho todos os trunfos. E vou até o fim. Polícia, vamos sair. Vamos com calma, tudo bem. É uma situação. Vamos com calma. Não, é só um treinamento. Tudo bem. Devagar, saia com calma. Acalme. Alarme falso. Fiquem calmos. Vamos, é um alarme falso. E você enlouqueceu? Eu poderia prendê-lo. Eu vou processá-lo por abuso de poder. Eu tenho mais de 300 vidas aqui para cuidar. Se atrapalhar de novo, vou culpar você. Calma, tome cuidado. Está tudo bem? Quem é que está levando os bebês? Agora só nós duas. Não vamos conseguir. Hã? Pronto. O pessoal está todo aqui. Sai imediatamente. Doutor. Não. Continue. Os tiras estão dificultando. Corte a energia. Certo. Portas travadas. Rápido com esse bebê! Eles estão atirando em nós. Entendi. Cara, você é responsável. Cuidado, eles matam os pacientes todos. Doutor! Doutor! Para três, se não morre! Voltem aqui, todos vocês! Saiam daqui! São surdos! Tudo bem, polícia! Voltem aqui! Pega a arma, polícia!
tiras cercaram tudo. Pega essa vaca aqui. Muito bem. Estão forçando a barra. Façam reféns. Hã? Um tira é um ser humano armado, não é imortal. Eles têm armas, nós também. E as deles são 38. Entrando! Cala essa boca. Está matando os bebês de medo. Pronto. Agora está tudo bem. Agora quer explodir a gente. E como vai mandar flores? Eu já mandei faz 20 minutos. Telepatia? Um cara vai até pro inferno por uma garota e ela nem percebe. Achou que podia se livrar de mim. Alan, eu te admirava. E isso me irritou muito. Eu vou melhorar. Eu vou te matar na primeira chance. Eu quero te pegar mesmo. Por que no hospital, hein? Gosta de matar gente inocente? Ah, eu sou o Zuzo. Tenho mais repente que você tem caras. Tem uma bomba armada aí embaixo. Se bancar esperto. Lá vamos nós todos pelos ares. Tente. Ah, eu mal posso esperar. Meu próximo carregamento ficará numa delegacia. Será perfeito. Muitos pacientes do Hospital Maple foram tomados como reféns. Até agora a polícia não... A parede está gelada. Deve ser o necrotério. Ótimo. Se morremos, já estamos nele. Aqui somos só nós dois. Lá em cima são centenas em apuros. Sem essa de autopiedade, tá bom? Eu entrei nessa para ajudar Pang e acabei matando gente inocente. Eu só queria ser um tira normal. Quando comecei, só tinha um trabalho. Me disfarcei e virei duplo. Quietos, acalmem-se. Fiquem quietos. Não tem nenhum sonho? Tenho. O meu sonho é morar na Antártida. Faz frio lá. Você gosta de gelo? Eu gostaria de tentar. É sempre dia lá. Seria bom depois dessa escuridão, não acha? Sonhos devem ser realizáveis, como os meus. Eu sempre quis ser músico, mas virei um tiro. A vida é pra curtir. Vamos lá, vai.
pra lá! Esse cara é um tira. Johnny, você ganhou. Libere os pacientes. Você odeia apenas a polícia. Com medo? Nem um pouco. Sou um profissional. Mas certas coisas são exagero. E o que é exagero? Pegamos um dos tiras. Traz rápido. No chão, tira! No chão! Quieto, não os assuste. Coloque algodão nos ouvidos dele. Precisa disso? Precisa. Calma. Aí! Esse aqui vai peladão, é? É claro, por que não? Um algodão aqui. Está pronto? Estou. Abaixa. Inspetor Yu Wei, polícia. Ajudem a moça. Tire os bebês daqui. Tudo bem. Estão ali. Gentileza com eles, hein? Eu vou ajudar o mamãe. Toma conta aqui. Cuidado. Thank you.
Lá em cima. Corre, a Five está em chama. Ah, cuidado! Tem mais bebês lá dentro. Vai ajudar! Arranquem as cortinas. Sim, senhor. Acha que vai dar? Moleza. Eu matei um tira, cara. Não. Eu vi o crachá dele. Conversa! Eu tô dizendo que vi o crachá dele. Já tá viajando, cara. Quantas vezes eu tenho que dizer? Você não matou um tira. Você é um policial. Se não consegue controlar seus próprios medos, como é que vai controlar os dos outros? Segura isso. Eu também matei o tira, na guerra da casa de chá. É, Bang me contou. Eu só soube que era um tira depois. E como se sentiu? Pior do que você está agora. O cara que eu matei era tira? Era. Ah, que merda! Cuidado, pequeno.
Pega! Pode soltar! Precisamos de ajuda no vestiário. A situação é crítica. Mande um reforço, por favor. Eu vou até lá. Eu pego o cachorro louco. Tudo bem. Tudo bem, não tenha medo. Desce logo. Deixei-me dos bebês. Eu pego. Toma conta dela, tá bom? Tome cuidado. Esparem pelo hospital. Sim. Thank you.
Irmã, tire os pacientes daqui. Vai. Rápido! Vamos, levante-se. Vamos. Sim. Não! Você enlouqueceu? Não precisava matá-los. Mato quem estiver no meu caminho. Pare de me questionar, está bem? Engraçado. Atire! Largue isso! Aperte o gatilho! E o hospital vai para o espaço. Você manda. Que tal, irmão? Todos juntos. Palhaços! Não podem me pegar! Não, Alan! É perigoso demais. Mantenha o bebê vivo. Não vai dar! Vamos embora daqui! Eu preciso fazer isso. Você já voou? Você salvou meu dia, seu moleque mijão. Vamos! Anda aqui!
Ficou algum bebê? Não. Você está bem? Cadê o Alan? Está lá. Ainda temos um homem lá dentro! Se arraste! Levanta! Se afastem! Larguem as armas! Todos obedeçam! Larguem as armas! Larguem as armas! Eu mandei largar as armas e afastar! O tira da pesada. Conseguiu. Os dois lados tiveram baixas. Até aqui nós empatamos. Enquanto matar esse aqui, eu venço. Atire! Atire! E eu espalho os miolos dele. Não atire. Impotência total. Pensei que fosse um super tira, mas é um homem, como todos os outros. Bata na cara. Agora à esquerda. Jesus mandou. Declara impotência. Sou impotente! A arma no chão. Quem de vocês imaginou que poderia ver isso? 38. Agora tire as calças. Gane. De tanto bancar o gangster, eu não sei qual eu é verdadeiro. É, você foi o único que lembrou do meu aniversário. Obrigado, hein? Não esqueça isso. Você não tem sonhos? Tem. Eu queria morar na Antártida. Faz frio lá. Você gosta de gelo? Eu gostaria de tentar. É sempre dia lá. Seria bom depois dessa escuridão. Ha, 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 ha.